E aí pessoal, beleza? Bom, hoje estamos aqui mais uma vez, mais uma partidinha aqui de iluminação para vocês, mano. E hoje estamos aqui no mapa Costa Recon. Estamos aqui de L11, que é a sniper que eu costumo vesgar bastante. O cara lá na frente, mano. Au! Vou vesgar bastante, mas quando acerta, pega no meio da cara. Ó, pegar essa, hein? Pega, mano. Pega. Mas vamos lá, achei essa salinha aqui. Tá. Achei essa salinha aqui e vamos ver se a gente consegue matar alguma coisa. Já tá em 20 kills, é só 100 eliminações, mano. Não tá bom. Tá bom. Foi muita mentira. Caramba. Cara, vamos jantar a gente aqui na base assim, mano. Ai! Ah, velho, a hora que eu vou, cai uma nade. Boa. Bora, bora, bora. Fazer uns 15, 20 kills, tá bom. Cara aqui. Morreu. Meu Deus. Caramba, tá rápido, hein? Caramba, cara. Você tá rápido, hein? O cara tá rushando que ele tá de horta, ele quer matar de perto. Passar um cara ali. Tá. Vou tomar DC ali do lado. Cortou o ping. Será que eu mato 15 kills, mano? Será que eu faço 15 kills, mano? Eu mato 15 kills, ideia. Ah, mano. Essa sniper é vesga, velho. Pelo menos comigo é, né? Início da rodada. Eu gosto de ficar aqui em cima, mano. Sei lá, é mais gratificante ficar aqui em cima. E eu não sou de ficar de camper, mano. Mas nesse mapa eu gosto de ficar aqui, mano. Ah, mano, essa sniper é muito vesga na minha mão, tá ligado? Eu erro muito tiro com ela. Opa. Mano, esse ataque vai vir em mim, ó. Eu vou até esperar, ó, se liga. Ah não, é do meu time. Eu sempre atraio esses streaks, tá ligado? Então vai, mano. Ah, matei 10. Queria matar só mais 5, velho. O cara com Lionheart aqui, ó. O cara com Lionheart fica de peitão aberto, não tem nem medo de trocar tiro, tá ligado? Sobe. Você não sobe não, é? Nossa, toma. Tudo de respawn, mano. Tá. É foda você avançar ali porque você pega os caras tudo de respawn, mano. Aí você morre, mano. Não tem jeito. Quer ver? Aqui eu vou errar o cara e ele vai me matar, se liga. Acertei. Ah, tancou. Respawn. Sobe? Elemento atingido. Boa. Inimigo atingido.
Ah, GG. Ah, falei de matar 15 e matamos 18 ainda. Ah, eu achei que eu ia fazer fantástico naquele ciborgue, mas ele correu. É, a partida já acabou. Partida bem rápida. Eu não entendo porque que o pessoal coloca só 100 eliminações, mano. Pô, coloca 140, velho. Muita gente só joga 100 eliminações, mano. O time é meu, pra dar 20. 20 kills, 20 kills. Ah, GG. Pessoal, não sei. Não sei se esse vídeo vai ficar muito curto, tá? Mas se deu pelo menos aí uns 5 minutinhos, eu vou postar pra vocês, beleza? Que é um. Costa Rica não é um mapa que a gente vê tão. Que a gente vê tão frequente, né? Mas acima de. Acima do tamanho do vídeo, eu espero que vocês tenham gostado, fechou? E é isso. Valeu a todos e até a próxima. Fiquem com Deus.